Olha nós aqui, amiguinhos! Estamos na fogueira! Olha aí a nossa fogueira do sítio! Que bonita! Produção, traz meu marshmallow, produção! Que delícia, amiguinhos! Vocês gostam de marshmallow? Ó, a gente dá uma esticadinha lá e põe ele na fogueira! Tá vendo, amiguinhos? Muito gostoso! Olha aí a fogueira, amiguinhos! Tá vendo? Essa é a nossa fogueira do sítio. Eu gosto de marshmallow, vocês gostam? Quem gosta, comenta. Quem não gosta, curte. E pra encerrar o nosso vidinho de hoje, tá me dando fome de outra coisa. Do quê? Do quê? Queijo, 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 queijo. O sapo gosta de queijo. Até a próxima. Se você gostou, comenta, se inscreva e dá aquela curtidinha. Um beijo do céu.